Jornal da Tribuna. Vamos agora para o nosso giro policial com as principais ocorrências, aqueles fatos que mais chamam a atenção nesta sexta-feira. Atenção! Um motociclista de 29 anos ficou ferido após acidente na Avenida Aviação, esquina com a rua Hermes da Fonseca, aqui em Apucarana. Os bombeiros informaram que o homem sofreu fratura no braço e escoriações pelo corpo e ele foi levado para o Hospital da Providência. Testemunhas contaram que o motociclista bateu em uma outra moto que fugiu do local. Depois dessa batida, ele ainda atingiu uma árvore. O rapaz, né, teve vários ferimentos, como a fratura no braço. Agora são 6h42, atenção. Uma equipe da Polícia Civil de Faxinal apreendeu em Borrazópolis uma máquina de som após várias denúncias de perturbação por causa do volume das músicas. De acordo com a polícia, o bar fica localizado no centro do município e o som alto estava incomodando algumas pessoas. Como a máquina era bastante grande, foi necessário o uso de um veículo de carga, um caminhão, para transportar o equipamento. Nenhuma pessoa foi detida, mas o dono deve responder por perturbação. Agora são 6h43, atenção, um motorista atropelou um cavalo que estava solto na pista, na rodovia, né, na PR-272. O animal morreu na hora, já o condutor não teve ferimentos. O motorista contou que tentou desviar, porém não conseguiu evitar a batida. O carro, como dá pra gente perceber, ficou bastante danificado. O acidente aconteceu na região de Faxinal. 6h43, atenção, olha só essa história. Um usuário de drogas tentou agredir a própria mãe após ela se negar a dar dinheiro para ele. Isso aconteceu em São João do Ivaí, no Vale do Ivaí, região aqui de Apucarana. A mulher ainda contou que constantemente é ameaçada pelo filho e que ele está até retirando objetos da residência para trocar por crack. A PM informou que o filho conseguiu fugir antes da chegada da equipe e a mãe foi orientada. Um covarde, né? Porque na hora de ameaçar a mãe, na hora de agredir a mãe, ele é homem. Na hora de enfrentar a polícia, ó, deu no pé, se escondeu e não foi preso, mas a polícia militar está de olho. Essa mulher, essa mãezinha, registrou um boletim de ocorrência e logo, logo, esse filho viciado vai para a cadeia. Para mais informações do setor policial, acesse o TN Online.